Unidos hoje está em Miguel Pereira e eu vou mostrar para vocês o maior parque de dinossauros do mundo, a Terra dos Dinos. Se você ainda não está inscrito no canal, se inscreva e vem comigo. Do Rio de Janeiro até Miguel Pereira são 120 quilômetros. Dá 2 horas de carro pela Dutra até a cidade da região centro-sul fluminense. O clima aqui é considerado um dos melhores do mundo, por ter temperaturas médias durante todo o ano e chuvas bem distribuídas ao longo dos meses. No parque tem estacionamento e custa R$ 30. Bora pra aventura? O Vale dos Dinos conta com 40 dinossauros mecatrônicos que emitem sons, movimentos, alguns até piscam, gente, em tamanhos reais. É assustador. Nesse momento, nós estamos agora passando pela trilha suspensa. Tem 300 metros acima aqui do solo. A gente vê lá embaixo, ó, uma área de arborismo, que é bem tranquilo de fazer. Só para quem tem medo de altura que não dá, que eu vou mostrar para vocês, ó. A gente passa por cima e a gente vai ver onde tem mais dinossauros. E o interessante é que onde é o parque é uma área de preservação ambiental. Então eles tiveram todo um cuidado, né, de não destruir, não desmatar. Tá vendo? Foi feita a trilha, mas preservando a árvore, ó. Que tá crescendo aqui no meio, ó. A gente deu a volta em todo o percurso aqui da Terra dos Dinos. Equilíbrio aqui é importante. Também aprendemos sobre a história desses seres pré-históricos. Com biodiversidade singular, a reserva ecológica ocupa uma área de 1.400.000 metros quadrados rodeada de Mata Atlântica. Além de investir em preservação, a educação ambiental e o turismo ecológico são levados a sério por aqui. Há várias placas espalhadas pelas ruínas do Parque Municipal Fazenda Rocha Negra com a história de cada animal. Para todo lado que você olha tem dinossauro, olha ali, olha o tamanho, olha o que está lá embaixo. Com a boca aberta. Por essa eu não esperava. E olha que interessante. Bem aqui atrás de mim, ó, tem um fóssil do T-Rex em tamanho real. Olha só. É enorme. Aqui falando sobre meteorito. Aqui que começou a Terra dos Dinos. Essa é uma área de Mata Atlântica. E aqui, ó, nós vamos entrar na Gruta da Criatura. Mistério e aventura para a alegria das crianças. Socorro, meu Deus. Olha o barulho que ele tá fazendo. Olha lá, peixinho na patinha. E esse aqui é o Criolofossauro. Ele é um animal carnívoro e é tão real que além de emitir som, ele também se movimenta e até pisca os olhos. Tá com fome. Eu vou procurar ele dentro da mata, tá bom? Vocês fiquem aqui. Não se aproximem tanto, caso eu volte, e pela segurança de vocês, mantenham-se aí. Uma gracinha. Não, né? Eu pena de que todos. É carnívoro. Oi! Ai, Miguel! Esse aqui é o Apatossauro. Olha o tamanho dele, gente. Aqui dá pra ver, ó, até ele respirando, ó. Esse daqui, ó, é o Espinossauro. Ele tem 15 metros de comprimento e teria vivido no Egito e no Marrocos. E tá em tamanho real aqui, gente, pra gente ver. Os movimentos são perfeitos. Aqui é o argentinossauro, o maior dinossauro do parque. Ele tem 40 metros de altura e 13 de comprimento. É um herbívoro e daqui dá pra ver a dimensão dele, como que é grande. Aqui tem uma família de dinossauros. Esse aqui tá defendendo seus filhotinhos, ó, os ovos ali. Tá
Também tem essa loja aqui cheia de produtos dos dinossauros, com vários souvenirs, ó. Roupa, caneca, copo, brinquedos. Sai um dinossaurinho de dentro, olha. Vou apertar aqui pra vocês verem, ó. Você aperta e sai o filhotinho ali dentro. Faz barulho. O ingresso para se aventurar nessa imponente floresta tropical custa a partir de R$ 59. Pensa que acabou? Para fechar com chave de ouro, fomos na maior tirolesa da região, com mais de 300 metros de comprimento e 100 metros de altura. É a aventura que não acaba mais. E aí, vai encarar? Então me siga para mais dicas e já compartilha com os amigos. Espero que você tenha curtido essa dica de passeio em Miguel Pereira. Se ainda não está inscrito no canal, se inscreva. Obrigada e até a próxima!